E devia ter feito as seis. Não só pela promoção da canção e pela promoção do meu nome junto dos Eurofãs, mas principalmente. Ah, pá, isto faz um barulho, meus peixes, desculpa. Mas principalmente na experiência social, porque a Eurovisão para mim foi uma grande experiência social. Ou seja, quando eu cheguei aos camarins da Eurovisão, eu já conhecia toda a gente, nós já éramos todos amigos das festas e eu só fui a três, mas é tão intenso que toda a gente fica meio tipo, ah, somos todos amigos, agora somos todos amigos. E essa experiência ajuda muito a tu sentir-te em casa. E quando estás na Eurovisão já não sentes aquela coisa de, ai, na Eurovisão. Não, já estás meio tipo, pá, já conheço toda a gente, estou mesmo à vontade com isto. Portanto, eu aconselharia a irem mesmo às festas todas, a fazerem o máximo de eventos que possam com os outros países. Esse entrosamento eu acho que é essencial. E a divulgar o máximo a canção, isto no fundo estamos-nos a promover a nós também. Portanto, eu acho que qualquer artista tem interesse em pôr o seu nome no máximo de plataformas que puder. Bem.